Você só lembra agora. É, tem uma página para a gente terminar. Que? Tem uma página para a gente terminar. A 191. Do livro? Ah, na próxima aula a gente termina. Se der tempo, a gente termina hoje. Se não der, na próxima aula. Tá. Tá bom? Vamos frisar na matéria da prova. Depois a gente volta normal. Quem é esse Duda? Bom dia, tio Júnior. Bom dia, tia Beth. É você, Duda? Sou eu. Tudo jóia? Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Deixa eu dar uma palavrinha com essa turma. Com certeza. Escuta só, turma. Tem professores conversando comigo que tem alunos que não estão fazendo as tarefas de casa. Estão esperando a resposta. Se vocês não realizarem as tarefas de casa, como saberão se tem dúvidas? Nas aulas, vocês têm que tirar as dúvidas. Está acontecendo isso na sua aula, tio Júnior? Olha, algumas vezes sim, tem alunos que na hora da correção não são muito de participar, né? E às vezes a gente está fazendo a correção só de uma atividade que foi passada, aí você vê que o aluno não fez, que ele pede para não virar a página, pede para repetir uma coisa, entendeu? E você vê que são todos os exercícios e a gente já nota que o aluno não fez, né? O que que acontece? Tem muita gente que não está cumprindo com as tarefas de casa. Está aguardando só a resposta. Isso não é bom. Porque aí não tira dúvidas. A professora de geografia, hoje eu estava assistindo a aula, ela praticamente não dá resposta para quem não fez nada. E aí, revisão de prova. Pessoal, tem que levar a sério, tem que estudar, não tem jeito. Olha, eu estou colocando no grupo aqui da 61 e da 62 para vocês entregarem as avaliações na segunda-feira. Vocês terem mais um sábado e o domingo para concluírem, tá bem? Não era, tipo, não era sexta-feira? Sexta-feira. Mas tem gente me pedindo mais um diazinho. Então, eu botei para o 61 e 62 entregar na segunda-feira, tá bom? Quem Tá quiser, bom. quem conseguir realizar todas e quiser entregar na sexta-feira, pode entregar. Quem precisar de mais um tempinho, entrega na segunda-feira. Combinado? Tá bom. Falou. Tá bom. Viu, gente? Maravilha? Maravilha. Vou dar um tempinho extra para terminar. Quem não conseguir fazer durante a semana, pode fazer no final. Entregar no segundo, isso aí. O ideal é que vocês aproveitem as aulas da semana para tirar as dúvidas, né, pessoal? Sim. Vamos aproveitar esse momento aí para a gente tirar as dúvidas. Hoje eu vou aproveitar e vou fazer de matemática. Isso aí, aproveitar que a gente já está revisando a matéria da prova. Né? As atividades estão até bem parecidas com as das provas, da prova, né? E quem acabar também vai estar livre. Exatamente. Todo mundo fazendo ainda, né? Ninguém terminou, não, e ninguém está me esperando para corrigir, não, né, gente? Não. Não, tio, Não. eu tô na última questão do número 6. Isso, excelente treino para vocês, isso aí. Tô na letra B do 6. Ótimo.
Eu vou dar mais um tempo para que todo mundo acabe, todo mundo tire suas dúvidas. No final da aula, Oi. É, mesmo que o número não seja primo, tem que fazer a conta? Se você fez, testou uma divisão, já deu o resto zero, você já para por aí e já escreve que o número não é primo. Entendeu? Testou uma delas, deu o resto zero, você já vai lá e escreve que o número não é primo na resposta. Tá bom. Professor? Oi. Peraí. Você sabe me dizer se a gente vai ter férias? Férias o quê? Agora no recesso, tá dizendo? É. Não, recesso não. Sabe por quê? Se a gente tiver recesso agora, a gente vai ter que entrar janeiro tendo aula. Então é melhor a gente fazer um esforçozinho agora para a gente terminar tudo normal. E a gente está planejando tudo para acabar logo no meado de dezembro, se Deus quiser. Uhum. Aí, terminando no meado de dezembro, de repente a gente repõe só em alguns sábados para poder a gente concluir nossa carga horária anual e não ficar devendo nada, fica tudo certinho. Então, então, feriado, mesmo tendo, a gente vai ter que estudar, né? Não, feriado não. Só não vai ter mais recesso. Ah, tá. Por exemplo, cai o feriado na quinta, na sexta-feira vai ter aula. Para a gente Ah, tá. poder matar esses dias aí que a gente ficou em casa. Já são Entendi. 4 meses em casa, né? Entendi. 4 meses e pouquinho de aula. Tá bom. E a gente já tá no segundo bimestre? Isso aí. Finalizando o segundo já, né? Se Deus quiser. É, já finalizamos. Verdade. Já estamos quase finalizando o livro. Isso aí, pelo menos em matemática, então. Pessoal, eu acabei. Ótimo, só aguardar agora um pouquinho o pessoal terminar, tá? Tá. Eu estou achando, particularmente, essas aulas online muito produtivas. Também. Aprendendo legal, está aproveitando bem o nosso tempo. Né? Uma participação muito grande. Pena que tem alguns colegas que não estão conseguindo entrar para assistir a aula, mas são pouquíssimos, né? Eu prefiro a aula presencial. Na nossa sala é só uma mini, é só uma criança que não está entrando. É só uma Mariana. Mariana. É. Estão sendo bastante produtivos. Para tirar dúvida. Ô, Ti, tá Oi. Bom. Então, eu só tô. Vai ter que fazer todas as divisões no número 3, né? Até chegar a 97. Não necessariamente a todas. Vamos lá. Você vai dividindo pela sequência dos números primos. Se der alguma conta exata, você já vai parar. Ah, tá. Vai dizer que o número não é primo. Se não der exata, você vai dividir até o quociente ficar igual ou menor do que o divisor. Primeira divisão que você fez, o quociente ficou igual ou menor que o divisor, você já para por aí. Se nenhuma conta anterior tiver dado exata, é porque o número é primo. Não são tantas divisões assim.
Brena, desliga o microfone, por favor. Sim.
E aí, todo mundo já terminou, gente? Quando falta alguém terminar? Eu finalizei as outras questões. Eu tô finalizando a questão do número 3, que eu tô na letra C. Tá. E o restante do pessoal, como é que tá aí? Hein, gente? Quem já acabou? Eu. Ó. Vou guardar mais. Tio, foi no livro ou no caderno que a gente copiou todos os números primos? Acho que foi no caderno, quando a gente começou a... Ah, não, foi no livro que a gente circulou. Não, lá a gente fez o crivo de Eratóstenes. Mas eu mandei fazer no caderno o crivo. A gente queria até o número 100, 100 e pouco, né? 140. Foi uma questão do livro que eu mandei fazer no caderno, que ela não tinha espaço. Eu acho que está no caderno. Não, professor. No livro. A gente fez aquela tabela grandona? É, isso aí. Eu fiz no livro. Foi no livro. Até o 140 a gente fez no livro? Uhum. Sim, a gente... O senhor foi falando. A gente tinha que circular, fazer tracinho. Já estava no livro, né? É, já estava no livro e a gente foi... Logo no início do módulo 2. Fala de múltiplos e divisores, depois vem os números primos. E lá também ajuda. Sim. A dizer qual número não é. É, pois é. Professor? Tio, acabei. Oi. Quem falou? Maria Raíssa? Não, Paulo Vitor. Oi, Maria Raíssa, cliente. Calma aí. Fala, Maria Raíssa. Me explica o número 4, por favor. Vamos lá. Número 4, você vai montar uma fração com os dados que ele está pedindo nessa ordem. Primeiro, quantidade de meninos e depois o total. Quantidade de meninos em cima, total embaixo. Tá? E depois você vai simplificar essa fração até torná-la irredutível. Tá bom? Ah, tá bom. Então tá joia. Tio, finalizei, tá? Professor, pode explicar número 3? Oi, qual questão? 3. Vai explicar 3? É. Vamos lá, número 3, para verificar se o número é ou não é primo, você tem que pegar esse número e dividir ele pela sequência dos números primos. Testar, ver se ele pode ser divisível por 2, se ele é divisível por 3, se ele é por 5, tá? Aí depois você divide por 7, para ver se a conta dá exata, por 11, para ver se a conta dá exata. Então você vai dividindo até chegar uma hora em que o quociente vai ficar igual ou menor que o divisor. Está em cima dele, entendeu? Se nenhuma dessas divisões der exata até isso acontecer, você para e escreve lá que o número é primo. Sim, o número é primo. Entendeu? E para ser número primo, o número só pode dar certo na divisão por um e por ele mesmo. Se alguma outra divisão der exata, o número não é primo. No meio do caminho que você fez, deu uma divisão e o resto zero. Você volta, dá uma olhadinha, vê se realmente sua divisão está certa. Se ela estiver certinha, você vai escrever aqui que o número não é primo. Que a divisão por outro número deu exata. Entendeu como é que é?
Não sei se você está corrigindo. Não, eu estou explicando, filho. Ah, tá. Professor, eu não entendi a 5. A número 5, você tem que ver o que, que aconteceu, por exemplo, aqui com 5 para dar 40. E o 3 você tem que multiplicar pelo mesmo número que multiplicou o 5 aqui, que aí você vai encontrar o valor que está faltando. Entendeu? Entendi. Oi. Acabei. Show. Dá mais um tempinho aqui e eu vou corrigir. Tá bom.
Podemos começar, pessoal? Por mim, sim. Oi? Por mim, sim. Todo mundo pode começar? Vou botar aqui, ó, correção da revisão, tá? Pode, Ti. Desculpa, porque o celular travou um pouco. Não, sem problema. Correção. Número 1. Determine os 8 primeiros múltiplos naturais de 12. Então, vamos lá. Na letra A, zero. Os múltiplos do 12, os 8 primeiros são... Zero. 12, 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 12
6. Então, essa divisão não deu exato. Mas aqui, ó, o quociente ainda está maior que o divisor. Vou para o próximo primo. Qual é o próximo primo? Depois do 7, qual é o próximo primo? O próximo primo é o 9. Não, o 9 não é o 11. É 11. Então vamos lá, 97 dividido por 11 dá 8. Dá 8. 8 vezes 11 dá 88 e sobram 9. Ó, o quociente ficou menor que o divisor, ó. Sim. Alguma conta deu exata? Não. Não. Então, sim. Ou sim, ou simplesmente escrever, é primo. Tá bom? Uhum. Aí a letra B é o 65. Eu já coloquei. Não, 65 por 2. Não é? Não. Não. Por 3. Não. Não é, porque é a soma da 11. É. Não. Não. E por 5. Sim. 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 Ele é divisível por 5, ele é primo? Não, ele não é primo. Não, ele não é primo. Ele não é primo. Não preciso nem fazer conta. Pois é. Beleza? Vou para a letra C. Letra C, 91. 91, é. Vamos lá, 91 por 2. 2. Por 2, não, né? Não. Não. Por 3. 9 mais 3, 9 mais 1, 10. 10, então, não. Também. Não. Se chegar a folha um pouco para a direita. Por 5, não termina nem 0 nem 5, então também não. Não. Também não. É. Aí eu vou testar a divisibilidade de 91 pelo próximo primo, que é 7. Tá? É. Aí eu vou fazer 9 por 7 dá 1. Não. 1 vezes 7, 7. Para 9, sobram 2. Sobram 2, é. Baixo 1. Não. 21 dividido por 7 dá 3. 3 vezes 7, 21. Para 21, 0. A conta deu exata. O número é primo? Exato. Não. Deu exata. Então 91 também não é primo. Não é primo. Não. Mas dá errado em qual, tio? No 11? Não dá errado, dá exata. Exata. No 7, quando divide por 7. É. Foi por 7, tá bom. É. 83 por 2 não é, porque não é par. Aham. Uhum. Por 3. Por 3, a soma dá 11, então também dá não 11 é. Não é. E por 5 também não, porque não tem nada que se for nem 0. Nem 5, então não é. Não é. Então vamos por 7. 8 por 7 dá 1, sobra 1. 13 por 7 dá 1, sobram 6. Não deu. Aí agora eu vou fazer pelo próximo, que é o 11. Dá 7. 7 vezes 11, 77, sobram 6 também. Então, ó, o quociente ficou menor do que o divisor. Nenhuma conta deu exata até agora, então o número... É primo. Sim, é primo. É primo. Ok? Ô, tio, por 7 como que é mesmo? O 7 não por tem sete, uma regra clara, tem que fazer a divisão. Ah, tá. 7 é só dividir. 7 tem que fazer a divisão. Uhum. Professor! Oi. Você tava na D agora? Agora deu pra entender melhor. Tava na D, tô na 4 agora, Breno. Ah, tá. Ô, tio, agora deu para entender melhor. Melhorou? Que bom. Número 4. Em uma turma há 20 meninos e 24 meninas, determine, letra A, a razão da forma irredutível entre o número de meninos e o total de alunos. Vamos lá, o número de meninos é? 20. 20. E o total de alunos? 20. Total de 44. É 20 mais 24, 44. Certo? 44.
Então vai ficar 20. Certo. Aí o que é na forma irredutível? A gente vai simplificar. Aqui dá para simplificar por quanto? Dá para simplificar por 4. Por 4. É, por 4. Então vamos lá, 20 dividido por 4. 5. 20 dividido por 4 dá 5. 44 dividido por 4. 11. Dá 11. 11. 5, 11 avos. 5, 11 avos. Vamos para a letra B. Aí a letra B, a razão irredutível entre o número de meninas e o total de alunos. É 24, agora é 24, 44 avos. 24 avos, simplifica por? 4. Por 4 também. 4 de novo. 24 dividido por 4. 6. 6, 44 6. 4. 11. 11. 6, 44, 6, 11 avos é a forma irredutível. 6 avos, é. Beleza, eu posso virar a página? Sim. Pode. Todo mundo corrigiu? Sim. Vou virar, hein? Ok. Número 5, a gente tem que encontrar os valores que faltam para que as frações sejam equivalentes. E, vamos na letra A. Nós temos 3 quintos igual... quadradinho, 40 avos. Quando as frações são equivalentes, significa o quê? Que o número que multiplicou ou dividiu o numerador é o mesmo para o denominador sempre. Uhum. Então, aqui eu preciso descobrir o que, que aconteceu com 5 para lhe dar 40. O 5 foi multiplicado por? 8. 8. Então, lá no numerador também tem que ser multiplicado por 8, né? Por 8. 8. Aí vai ficar 3 vezes 8. Deu 24. Então, o valor do espacinho ali que está faltando é 24. Alguma dúvida nessa? Não. Não. No início eu dei uma emboladinha, mas depois eu entendi como é que faz. Ótimo. Letra B, nós temos 56 embaixo quadradinho. E do lado 7 nonos. 7 nonos. Então, o que, que aconteceu no 56 para dar 7? Dividiu por 8. 7 para dar 56. 8. Então, 56 foi dividido por 8 para dar 7. Por 8, é. Certo. Ou seja, o número aqui de baixo também tem que ter sido dividido por 8 para dar 9. 8 vezes 9. Qual é o número que dividido por 8 dá 9? 72. Todo mundo concorda? Sim. Sim. Beleza? Sim. Uhum. Tranquilo, vamos para C, que é maior um pouquinho. Então, na C eu tenho 2 terços igual 12 quadradinho igual 24 quadradinho. Certo? Sim. Então, vamos lá. Uhum. Do 2 para virar 12... 6. Foi multiplicado por 6. 6, multiplicou então, por 6. Então, aqui 3 vezes 6 também. E 3 vezes 6 vai dar? 3 vezes 6. 18. 18, né? Então, o primeiro 18. Quadradinho vale 18. Sim. Agora, por 24, lá, vai ser por 2. Multiplicou por 2. De 12, para virar 24. 24 multiplicou por 12 vezes 2. 8. Foi por 2. Então, 18 também tem que fazer vezes... 2. Multiplicar por 2. 18 vezes 2 vai dar? 36. Alguma dúvida? Sim. Não. Então, letra D eu tenho. Tá fácil, por enquanto. Quadrado, 32. Igual. 5 oitavos. 5 oitavos. Igual... 60 quadradinho embaixo. Isso aí. Então, agora eu vou do meio para as pontas, tá? Então, vamos lá. Ó, 32 para dar 8.
Foi dividido por? Dividido por 4. 4. Então, por de quatro. Cima também quatro foi dividido vezes. Por 4. 4 vezes 5 dá 30. 4 vezes 5 falta o? 30. 20. 20. 20. Desculpa, aqui. 20. 20 dividido por 4 dá 5. Então, achei o primeiro quadradinho. Vamos para o segundo. 5 para dar 60, 5 vezes. 5 vezes 12. Cola está lá na letrada 1, hein? A cola está na letrada 1. É. Uhum, eu falei. 5 vezes 12, 60. Então, embaixo eu vou fazer vezes 12 também. Uhum. 8 vezes 12. 12 vezes 8, 96. 96. 96 é o último quadradinho que falta aí. Agora tem que simplificar, né? Foi, esse daí foi legal. Uhum. Essa questão foi legal. Total, total. Falta 10 minutos, dá o tempo certinho de corrigir. Hoje deu... Né, tio? Hoje deu o tempo certinho de corrigir e fazer. Certinho. Então vamos lá, pessoal. 60, 80 avos. Eu posso começar dividindo por quanto? Pode começar dividindo por 5. Por 5, é, por 5. Então vamos por 5. Quem fez por 2, tá certo? Eu fiz por 5. Quem fez até pra ser mais rápido. Tá certo, tá? Uhum. É. Então vamos lá. 60 dividido por 5 são. 12. São 12. É, são 12. 80 dividido por 5 são 16. 16. Agora 12 e 16. Dá para simplificar por? Por 2. 2. Ah, não. É 2. 2. Então vamos por 2. Eu coloquei por 4, tio. Por 4 também dava. Por 4 também dava. 12 dividido por 2. 6, 16 dividido por 2, 8. Dá 8. Aí dá para continuar dividindo por? 2. 2. 2 todo. 6 dividido por 2? 3. 3. 8, perdão, dividido por 2? 4. 4. Aí agora não tem mais nenhum divisor em comum. Eu agora repetindo. Professor. Oi. Eu dividi por 10 direto, pode? Pode. Aí depois dividi por 2, deu 3 quartos. Eu dividi, professor. Oi. Eu dividi por 4, tá bom? Aqui logo no início? Depois, aqui no... no aí aqui no 12 e 16. O que importa é no final achar a mesma coisa. Porque número, os números, eles têm vários divisores em comum. Então, assim, cada um vai enxergar um e vai fazer de uma forma. O que importa é, no final, dar o mesmo resultado. Dar o mesmo número. Isso aí, isso não importa. Importa o resultado. Chegou, foi por outro caminho. Chegou no 3 quartos. Show de bola, tá certo. Ótimo. Vamos lá. Na letra B, nós temos 64 centésimos. Começa dividindo por quanto? 2. 2. Por 2 deu quanto? Deu 32. 32. 32. 50 avos. 50 avos. E agora? Divide por 2. 2 de novo? De novo. 32 dividido por 2. 16, 25 avos. 16, 25 avos. 25 por 2. 25. Então, 16, 25 avos é a resposta. É. Podia ser direto por 4, já dava direto 16, 25 avos também. Uhum. Letra C, 120, 200 avos. Dividido por 5, que eu fiz. Eu fiz por 5. Eu fiz por 5. Tinha como fazer por 10. 120 dividido por 5 deu quanto? Deu 32, deu... Não, calma aí. Eu olhei errado. Tio, deu 24, 40 avos. 24, 40 avos, é. 4 e 200 dividido por 5? 40. 40. Agora dá 40. Pra simplificar por quanto? Dá por 4. Eu fiz por 4.
Eu também. Hoje eu falei errado. Por 8 também, né? Tá, vamos lá, 24 dividido 8. Por 4. 4 dividido por 4. 6. 6. 6. 40 dividido por 4. 10. 10. Ainda dá para dividir por quanto? Por 2, né? 2. Dá para dividir por 2. 2. 6 dividido por 2. 3 quintos. 10 dividido por 2. 5. 3 quintos. 5. É. Pronto. Aí na letra D nós temos 160, 300 avos. Dá para simplificar por dá quanto? Dá para dividir por 2. 2. 2. 80. Dá 80. 80 e 150. 150 avos. 150 avos. E aí, dá por quanto agora? Eu dividi por 2 de novo. 2 de novo, deu 40. Deu 40, 75 avos. 40, 75 avos, né? E agora, dá por quanto? Aí agora eu dividi por 5. 5? 5. Aham. Aí 40 por 5 dá 8. Dá 8, né? 5 por 5 dá... 8, 15 avos. 8, 15 avos, 15. Aí não tem mais divisão em comum, né? Não, é, agora ficou errado. Aham, acabamos. Tava agora muito legal. Aí. Professor! Oi? Pode voltar na letra B? Dá pra ver? Dá. Não, a B do número 4. B do 4? É. Aí? Pode ser. Professor? Oi. Na letra C, eu posso botar 120, 200 avos por 20? Pode. Então tá. Por 20. Se dá o mesmo resultado... Vai dar 3 décimos, aí depois vai por 2 de novo. Professor. Vai dar 3 quintos mesmo jeito. Pode virar a página? Pode. Vira por 6. Agora, tranquilo? Tranquilo. Tranquilo. Só não tá dando pra ver. Isso aí deu pra revisar bem. Verdade. Deu para revisar legal. Ótimo. Ai, minha perna. Então, amores, quem já terminou de copiar, já terminou a correção, tudo direitinho, já pode saindo, tá? Ok. Então, tio, até sexta. É quinta ou sexta? Sexta. Até sexta. Tchau. Até sexta, geometria, né? É. Professor. Tchau. Você pode me dizer qual é o número do meu... Meu nome na chamada? Não tem número aqui, não. A lista que eu tô não tem número, não. Não tô com diário. Tá bom. Tá? Tchau, professor. Tchau, amor. Tchau. Tchau. Tchau, professor. Tchau, tchau. Tchau, professor. Tchau.
Tchau, professor. Tchau. Tchau. Tchau, professor. Tchau, amor. Professor, o senhor pode voltar na página no número 4? Tá. Obrigada. Né? Professor, você pode voltar na 6 da letra D? Professor, você pode colocar um dos da. Tchau, professor. Tchau, professor. Tchau, tchau. Ju, tá faltando o quê, Ju, para você? Hein, Juliana? Professor, acabei de terminar. Terminou agora? Então tá, um beijo. Tchau. Tchau.